Então, meus queridos, vamos começar hoje com um assunto interessantíssimo que cai muito na tua prova, que é probabilidade e contagem. E aqui a gente vai dar uma dimensão para vocês de como você vai encontrar esse tipo de conteúdo numa prova de concurso. Então, começando a trabalhar primeiro com um dos assuntos mais cobrados em provas RLM: probabilidade. Quando eu falo em probabilidade, você tem que lembrar da seguinte palavra. Toda vez que nós falarmos probabilidade, a gente vai lembrar de chance. Você vai lembrar da palavra sorteio. Lembre da palavra acaso. Lembre da expressão aleatório. Porque no texto das questões de probabilidade, esses termos aí sempre aparecem. Eles vão aparecer com muita frequência. A probabilidade, gente, nada mais é do que o cálculo da chance de algo ocorrer. Nas questões de probabilidade, você vai procurar calcular a chance de algum evento ocorrer. Então, toda vez que eu falar em probabilidade, você vai lembrar disso. Calcular a chance de ocorrência de um evento. Quando eu digo para vocês assim, eu fiz um jogo da Mega Sena. Cheguei na lotérica e fiz um jogo da Mega Sena. Marquei seis numerozinhos naquele universo de 60 números. Qual é a chance, qual é a probabilidade dos números que eu joguei, ou da cartela que eu joguei, ser sorteada? Qual a chance de os seis números que eu marquei serem os números sorteados? Ou então, qual a chance de um casal que deseja ter três filhos, qual a probabilidade dos três filhos deles nascerem todos do mesmo sexo? Ou qual é a chance dos três filhos desse casal nascerem, pelo menos um sendo masculino? Qual a chance de eu pegar uma moeda, tirar a moeda sobre a mesa e cair face cara? Qual a probabilidade de eu pegar um dado, jogar sobre a mesa e cair voltado para cima uma face ímpar? Olha o tanto de situação que eu já consegui expor para vocês aqui. Eu estava vendo um vídeo de um cara, de um professor de matemática, que eu achei interessante, queria fazer passar isso para vocês. Ele disse assim: o quanto é difícil alguém acertar na Mega Sena. E ele foi provar, através de um exemplo, o quanto é difícil isso ocorrer. Aí ele pegou uma moeda, e fez assim. Olha só, pegou uma cartela, uma folha de papel, e disse assim: eu vou jogar essa moeda 26 vezes sobre a mesa, sucessivamente. Eu vou jogar a moeda a primeira vez e vou anotar aqui do lado o resultado que deu. Eu vou jogar a moeda a segunda vez e vou colocar aqui do lado o resultado que deu. Vou jogar a moeda a terceira vez sobre a mesa e vou anotando os resultados, até chegar na 26ª vez. Aí ele fez isso, começou a jogar a moeda na mesa, né? E foi anotando os resultados que estavam dando. Quando ele jogou, por exemplo, só um exemplo: a primeira vez deu cara, a segunda vez deu cara de novo. Aí ele jogou, deu coroa e foi jogando, até que o último deu coroa. Aí ele anotou os 26 resultados. Aí perguntou assim: qual é a probabilidade de eu pegar essa mesma moeda e repetir esse ciclo? Jogar ela 26 vezes e os resultados forem iguais a esses 26 resultados. Olha o tanto que é difícil isso acontecer. E calculando isso, ele achou 1 para 61 milhões de situações. A cada 61 milhões que você joga a moeda 26 vezes, a chance de uma vez ocorrer esse mesmo resultado.
Para ganhar na Mega, meus amigos, é 1 para 51 milhões. É pura sorte. Por isso que eu falo acaso, aleatório, sorteio, chance. E para você calcular a probabilidade, você vai se apegar a esse conceito aqui. É uma relação matemática que te dá noção de como você vai fazer esse cálculo. A probabilidade é o evento dividido pelo espaço amostral. O que é evento e o que é espaço amostral? Vou te explicar isso. O evento e o espaço amostral são dois conjuntos, mas o evento ele é retirado de dentro do espaço amostral. O espaço amostral é o que nós chamamos casos possíveis. O espaço amostral são todas as possibilidades. E o evento são chamados casos favoráveis. Ele está dentro do espaço amostral. Então, ele é um subconjunto do espaço amostral. Você retira o evento de dentro do espaço amostral. Por exemplo, você pega uma moeda e tu sabe muito bem que o espaço amostral de uma moeda é cara, coroa. Porque você tem quantas faces na moeda? Duas faces. O espaço amostral da moeda é 2. Aí eu digo assim, eu pergunto, qual a chance de jogar uma moeda numa mesa e cair voltado para cima, cara? O evento é aquilo que eu peço, é aquilo que eu quero que aconteça. Qual a chance de você atirar a moeda e cair voltado para cima, face cara? Eu estou pedindo, cara. De duas faces possíveis, um é favorável, é aquilo que eu peço. E aí eu posso transformar isso num macetezinho para vocês, ó. Probabilidade é o que eu quero dividido pelo meu todo. É o que eu quero dividido pelo total de chance. É o que eu quero dividido pelo total de chance. É aquilo que eu quero dividido pelo total de chance. No exemplo que eu dei aqui do lado, ó, o todo é 2, que são duas faces. O que eu quero é cara, só uma face. Probabilidade, 1/2. 1/2 vale o quê, gente? 50%. 1/2 é a metade, não é isso? Ah, Fernando, dá para eu fazer todas as questões de probabilidade usando esta relação? Meus queridos, a maioria. É claro que existem situações de cálculos de probabilidade que você precisa ampliar um pouquinho a sua mente. Mas para início de conversa, esta é a base que você precisa ter. Probabilidade é o evento dividido pelo espaço amostral. Eu vou te dar uma situação aqui, ó. Exemplo. Olha só o exemplo. Eu quero saber qual é a chance. Qual a chance de Joaquim atirar um dado duas vezes seguidas e encontrar como resultado dois números ímpares. Qual é a probabilidade de nós atirarmos um dado duas vezes seguidas, sucessivas, não é isso?
Eu peguei o dado e atirei ele a primeira vez. E logo em seguida, eu joguei esse dado a segunda vez. Foram duas vezes lançado. Eu lanço o dado a primeira vez, depois lanço o dado a segunda vez. E eu quero saber de vocês a chance dos dois resultados serem números ímpares. E aí? Como é que eu vou desenrolar essa danada? Eu tenho o que na questão? O dado. O dado, o espaço amostral dele é 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Porque o dado tem 6 faces. O que é que eu quero na questão, gente? Que os resultados sejam ímpares. O evento é 1, 3 e 5. Que só tem 3 faces ímpares. Mas aí, meus amores, preste atenção. É aquilo que eu falei agora. Você vai ampliar. Ampliar significa o quê? Expandir o conceito. Nem sempre a questão é só aplicar aquilo e acabou. Porque aqui são dois eventos separados. Eu lancei o dado a primeira vez e logo em seguida lancei o dado a segunda vez. Nesse caso específico dessa questão, tu tem que fazer o cálculo separado. Primeiro separa, depois junta. Primeiro evento. A primeira vez que você jogou o dado, o resultado tem que ser ímpar. Tem 6 e tem 3 faces ímpares. 3 para 6. No segundo, lançou a segunda vez. Tem que ser ímpar também. Tem 6 e aqui 3, porque ele quer que dê ímpar. Como esses eventos são separados, são independentes. Independente por quê? Porque o resultado de um não interfere no outro, você vai multiplicar os resultados. Toda vez que você lançar moedas, dados, figuras, mais de uma vez, eles são eventos independentes. Sortear, tirar bola de urna. E nos eventos independentes, multiplique as probabilidades. Aí é só correr para o dado e ser feliz, ó. 3 vezes 3 dá 9. 6 vezes 6 dá 36. Aí você simplifica. Por 9 dá 1. Por 9 dá 4. Então a probabilidade de você atirar dois dados e sair dois ímpares é 1 quarto. 1 quarto, se tu multiplicar por 100, dá 25%. Por que tu faz isso, Fernando? Porque às vezes, na prova de concurso, tu pode encontrar a resposta em forma de fração. Ou tu pode encontrar a resposta em forma de porcentagem. Tu tem que ficar atento às alternativas, tá bom? Para não titubear, para não errar, para não vacilar. Então aqui, probabilidade é um assunto que nem porcentagem. Porcentagem, você não tem uma fórmula para poder resolver a questão. Porcentagem é muito de quê? Da interpretação da questão. Probabilidade do mesmo jeito. Como é muito contextualizado, eu preciso ler a questão, entender o enunciado e aplicar o conceito. Show de bola? Então vamos fazer a primeira questão do nosso material que eu enviei. A primeira questão. Vamos lá. Tá aí. Questão 6. Chega lá, encosta na questão 6. Luiz tem uma caixa com 20 bolas coloridas. Nessa caixa, 6 delas são azuis, 5 vermelhas, 7 pretas, 2 verdes. Ele retirou ao acaso. Olha aquela palavrinha que eu disse a vocês, ao acaso. Quando ele fala ao acaso, é a mesma coisa que aleatório. Ele meteu a mão e tirou quem? Tirou uma bola, né? Ele tirou ao acaso uma das bolas para dar de presente ao seu amigo Carlos. Qual a chance de Carlos ganhar uma bola azul? Cara, simples. Simples, simples, simples. A probabilidade é o que eu quero dividido pelo todo. Quem é o todo aqui? O todo é o total de bolas que você tem na caixa, que são 20. E o que é que eu quero, meus amores? Preste atenção. Ganhar uma bola azul. Tem quantas bolas azuis na caixa? Tem 6.
Morreu, matou a danada, é só correr para o braço ser feliz. Aí nessa hora, você é bem espertão, você olha para cá e olha para as alternativas, ó. As alternativas estão em porcentagem. Então precisa andar mais um pouco na questão. Multiplique esse negócio por 100. 6 vezes 100, 600. Dividido por 20. Corta zero com zero. 60 por 2, 30%. Então a chance dele ganhar uma bola azul é 30% no meio de todas essas bolas que tem na caixa. E é uma questão bem simples, questão de prova. Aí muitas vezes o aluno desiste do raciocínio, desiste da matemática. Aí na prova do concurso tem uma questão dessa. Se ele tivesse feito um esforçozinho, ele ia fazer essa questão de boas, tá? Sem nenhum problema. Beleza? Tranquilidade total? Vamos aqui ampliar, que é o início, só questão boazinha. Depois nós vamos ter a parte 2, né? Vamos embora. Um dado honesto, ele fala em dado. Toda vez que ele falar em dado, tu lembra de quê? Seis, porque são seis faces. Um dado honesto. Tem muita gente que pergunta assim: Fernando, o que é um dado honesto? Por que essa palavra honesto? Honesto vem de honestidade. Honestidade é uma pessoa verdadeira, é uma pessoa que não é mascarada, é uma pessoa que é o quê? Uma cara no linguajar popular, não é isso? E aí, o que é um dado honesto? O que é uma moeda honesta? O que é que isso significa para mim dentro de um assunto de probabilidade? Cara, no cálculo não influencia muita coisa não, mas é bom saber o que é que significa isso. Toda vez que ele usar a palavra honesto, é aquilo que não é modificado. Tu sabe muito bem que o dado ele tem seis faces, não é isso, gente? Olha só. O dado ele tem seis faces. A face 1, 2, 3, 4, 5 e a face 6. Está aqui. O dado ele tem seis faces. E aí, quando eu pergunto para vocês, qual é a chance, certo? De cada uma dessas faces cair voltada para cima. Qual a chance de eu atirar um dado e aparecer a face 1? É 1/6. Porque só tem uma face 1 no universo de 6. Qual a chance de cair a face 2 quando você atirar um dado? É 1/6 também. Porque só tem uma face 2 no meio de 6. Qual a chance de cair a face 3? 1/6. A face 4? 1/6. A face 5, 1/6. A face 6, 1/6. Isso, gente, é do conceito. A chance de cair qualquer uma dessas faces do dado voltada para cima é sempre 1/6. A mesma coisa com a moeda, ó. A moeda não tem duas faces? Qual a chance de você jogar uma moeda e cair face cara? 50%. Qual a chance de você pegar uma moeda e cair face coroa? 50%. Isso é o cálculo normal. 50% de chance de cara, 50% de chance de cair coroa. Quando as probabilidades são exatas, não são modificadas, aí o evento é chamado, a moeda, ou então o espaço amostral, é chamado de honesto. Porque tu sabe na tua cabeça que a chance de uma mãe ter um filho do sexo masculino é 50%. E a chance de uma mãe ter um filho do sexo feminino é 50%. Isso é fato, isso é honesto. O contrário de honesto é a palavra viciada. Quando eu falo assim, um dado é viciado, uma moeda é viciada, é porque no viciado nós alteramos as chances. Eu digo assim para vocês: uma moeda viciada, a chance de cair cara é 75% e a chance de cair coroa é 25%. Aí tu fala assim: oxe, que é isso, professor?
Mas é porque eu viciei a moeda. Eu mudei as probabilidades originais. E aí, na questão, eu tenho que considerar aquilo que foi dado. Então, fica essa ideia do que é honesto e do que é viciado em probabilidade. Em concursos públicos, de um modo geral, todos os eventos são honestos. Quando você vai fazer um concurso na área de matemática, estatística, aí pode causar os viciados. Qual a probabilidade da soma dos resultados ser igual a 6? O dado é lançado duas vezes. Primeira vez e segunda vez. E ele quer que você me diga a chance da soma dos resultados ser igual a 6. Anota aí no teu caderninho, tá? Anota aí. Quando eu lanço um dado duas vezes, o espaço amostral é formado por pares ordenados. E devemos multiplicar os espaços amostrais de cada dado. Vou explicar isso aqui, te dando logo a situação, a real. O primeiro dado é 6, porque o espaço amostral dele é 6. O segundo dado também é 6. Quando você lança dois dados, o espaço amostral é 6 vezes 6. E dá 36. Então, toda vez que eu lançar dois dados, aliás, quando eu lançar um dado duas vezes, o espaço amostral é 36. Ou então, quando eu lançar dois dados, 6 vezes 6. Aí agora eu vou procurar o que ele quer, ó. Ele quer que a soma dos resultados dos dois dados seja igual a 6. E aí, pessoal? Bora procurar situações que a soma dá 6? Se cair a face 1 e a face 5, a soma é 6? É. Se cair a face 2 com a face 4, a soma aqui dá 6? É. Se cair a face 3 e a face 3, a soma dá 6? Dá. Se cair a face 4 e a face 2, a soma dá 6? Sim. Se cair a face 5 e a face 1, a soma dá 6? Dá. Vocês estão observando aí, ó, onde é que é a soma dá 6? 1 e 5, 2 e 4, 3 e 3, 4 com 2 ou 5 com 1. Quantos pares ordenados eu consegui achar? 1, 2, 3, 4, 5, de acordo com a exigência da questão. Então, aqui em cima, eu boto 5. A probabilidade é 5 sobre 36. Letra C. Ok? E eu vou pegar uma outra situação para vocês de dados, tá? Eu vou voltar para cá, para as nossas anotações, e vou colocar esse exemplo aqui, ó. Foram lançados dois dados simultaneamente. Qual a probabilidade das faces serem iguais? Lancei dois dados simultaneamente.
Primeiro dado, segundo dado. Aí, como eu for lançar dois dados, ó, o espaço amostral é 6 vezes 6. Tu já sabe que embaixo é 36. Nem perde tempo. E ele quer que você, na hora, ache a chance das faces serem iguais. Ora, faces têm que ser iguais. Então, quando você jogar os dois dados, pode cair a face 1 e 1. Elas são iguais? São. Pode cair a face 2 e 2. São iguais? São. A face 3 e 3 são iguais? Show de bola. A face 4 e 4. A face 5 e 5. A face 6 e 6. Quantas faces eu achei aqui, ó, que deram iguais? Quantos pares? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí você bota aqui 6. Morreu Maria Preá. Simplifica. Por 6 dá 1, por 6 dá 6. Então a chance, certo? Das duas faces serem iguais é 1 sexto. 1 para 6. Morreu. Beleza? Tranquilo? Se cair questão de dados, dá para poder fazer, não dá? Tem uma outra situação que eu vou já falar para vocês, que é a respeito de baralho. Está caindo muito em provas de concurso. Tá? Aí diz, rapaz, baralho? E eu tenho a obrigação de saber esse negócio de baralho, Fernando? Tá caindo muito essa parte de baralho, tá? Então, eu vou falar um pouquinho sobre isso. Ah, mas eu nunca vi baralho na minha vida, não sei nem o que é um baralho. Para o teu alento, as questões quando tem baralhos, o próprio conteúdo da questão explica para você o que é que acontece quando é baralho. Ele explica o que é um baralho, do que é constituído, ele te dá uma luz. Mas olha só, no caso de um baralho, vamos lembrar aqui, ó. Vamos lembrar aqui de uma coisa, o baralho tem 52 cartas. O baralho tem 52 cartas. E o baralho, ele é dividido em naipes. Os baralhos têm quatro naipes. O naipe de paus, o naipe de ouros, o naipe de copas e o naipe de espada. O naipe de paus é uma carta pretinha, né? Ele é mais ou menos assim, ó. Você já jogou baralho alguma vez na vida, você vai lembrar. O de ouros é um losangozinho. O de copa é um coração. E aqui é tipo um coração flechado, cortado. Só que essa aqui é vermelha e essa aqui é preta. Não chega nem a ser um coração, a espada, né? É o que eu não sei desenhar, mas ela é mais ou menos assim. E ela é uma carta preta. Cada naipe desse tem 13 cartas, tá? Tem 13 cartas de paus, 13 cartas de ouro, 13 cartas de copas e 13 cartas de espada. 13 para cada um. E no meio do baralho as cartas são o ás, o 2, o 3, o 4, 5, 6, o 7, o 8, o 9, o 10, o rei, o valete e a dama. São as 13 cartas que tem no baralho. 13, 13, 13. Tem 13 cartas de cada uma dessas aí. Aí, multiplicando por 4, porque são 4 naipes, dá 52. Isso aí geralmente é explicado. O cara fala assim: ei, eu peguei uma carta do baralho, meti minha mão lá, escolhi uma carta aleatoriamente. Peguei e escolhi. Qual é a chance da carta escolhida? Da carta escolhida, eu meti minha mão, puxei a carta. Qual a chance da carta escolhida ser uma carta de paus?
Qual a probabilidade de eu meter minha mão, tirar uma carta e ela ser de paus? Ó, qual o total de cartas que eu tenho no baralho? 52. Qual a chance dela ser uma carta de paus? Tem quantas cartas de paus, gente? 13. 13 para 52. Aí você corre, desce o braço e mata danado. 13 por 13 dá 1. 52 por 13 dá 4. Simplifica tudo por 13, vai dar 1 quarto ou 25%. Na nossa revisão final, eu vou trazer uma questão de baralho para vocês. Show de bola? Tranquilidade? Então vamos continuar com probabilidade. Vamos para nossas questõezinhas aqui. Fizemos a 6, né? Fizemos a 7. E vamos fazer a oitava. O que é que a gente tem na oitava aí? O que é que o cara colocou para mim aí? Alice. Olha a personagem da questão. É uma mocinha chamada Alice. Deixa eu mudar só aqui a fonte, gente. Alice escolheu um número natural no conjunto A. Aí aqui é o conjunto A. Turma, quantos números tem aí? Vai do 1 ao 30. Tem 30 números. Então, o conjunto A, ele tem ao todo 30 números. Vai de 1 até 30. Qual a probabilidade do número escolhido por Alice ser primo? A Alice mete a mão bem dentro desse conjunto e vai escolher um número. Qual a chance do número que ela escolheu ser primo? E aí, tu tem que lembrar lá da tia da quarta série, da quinta, o que é um número primo. A questão te obriga, nessa hora, a lembrar de matemática básica. Cara, Fernando, nem lembro o que é um número primo mais. Vou te lembrar, ó. Número primo é aquele número que tem apenas dois divisores. Fica ligado. Número primo, ele tem apenas dois divisores naturais. Um e ele mesmo. O primeiro número primo natural é o 2. Aliás, é o único número primo que é par. Todos os outros são ímpares. E eu vou enumerar para vocês aqui, ó. O primeiro primo é o 2, o 3, o 5, o 7, o 11, 13, 17, 19, 23, 29. Eu vou só até aqui porque o conjunto A só vai até 30. Ou seja, do total de números do conjunto, que são 30, quem são os primos? Ou quantos são os primos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Está aqui. 10. 10 sobre 30. Ou 10 para 30. E é só correr para o abraço e ser feliz. Corta zero com zero. A resposta é um terço. Então, a chance de você escolher um primo nesse universo é um terço. Letra D de dado. Beleza? Show de bola? Beleza. Nenhuma pergunta, né, gente? Tranquilo? Então vamos embora. Espero que você esteja entendendo. Nona questão. Nona questão do nosso material. Caetano. Olha o nome do cara aí. Caetano é o personagem da questão. É diretor administrativo de uma empresa e promoveu um sorteio de uma viagem para um de seus colaboradores. O Caetano, ele promoveu lá o sorteio de uma viagem para um de seus colaboradores. Todos os 40 membros de seu departamento, são 40 funcionários, receberam um bilhete com os números de 1 a 40. Se todas as pessoas do sexo masculino estão com os bilhetes múltiplos de 3 ou de 8,
Qual a chance de uma mulher ser sorteada? Vamos lá, com calma, vamos pensar. Qual o total de funcionários? 40. Ó, tu imagina a situação. Eu sou o Caetano. E aqui nessa sala onde eu estou, tem 40 pessoas que trabalham na empresa. Aí eu resolvi fazer o sorteio de uma viagem. Para isso, cada pessoa que está aqui na minha frente recebeu um bilhete numerado. Como são 40 pessoas, os bilhetes numerados vão de 1 a 40. Cada um recebeu o número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, até chegar no 40. Aí ele diz assim: todas as pessoas do sexo masculino, todos os homens, receberam bilhetes múltiplos de 3 ou de 8. Está aí a informação principal da questão. Você precisa descobrir quem são os múltiplos de 3. Então vamos embora. Múltiplos de 3 é o 3. É o 6, é o 9, é o 12, é o 15, é o 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39. Eu vou até 39 porque isso é até 40. Não teve um homem que recebeu o bilhete 3, teve um homem que recebeu o bilhete 9. Teve um homem que recebeu o bilhetezinho 12 e assim por diante. Só que também teve homem que recebeu bilhetes múltiplos de 8. Quem são os múltiplos de 8? É o 8, é o 16, é o 24, é o 32 e é o 40. Cada númerozinho desse aí que nós colocamos representa um homem. Cada bilhetezinho desse aí representa um homem nesse universo. Então, gente, dá para saber quantos homens tem no meio desses 40? É só contar. E aí, turma, muito cuidado, ó, porque o 24 ele repete, ó, tanto aqui como aqui. Não existe dois números 24. Então, na hora de contar cada número desse, você não conta o 24 mais de uma vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Não bote que tem 18, não, que o 24 não tem dois números 24 aí. Então, total de homens, 17. Ó, se são 40 pessoas e tem 17 homens, qual o total de mulheres? 40 menos 17. Tem 23 mulheres. E aí, meus amores, vamos correr para o abraço e ser feliz. Foca na questão. Qual a pergunta que o cara está fazendo? Qual é a chance de uma mulher ser sorteada? Qual é a probabilidade da mulher ser sorteada? A probabilidade é o todo. O todo é 40. Coloca embaixo. O que é que eu quero? Eu quero que uma mulher seja sorteada. Tem quantas mulheres? 23. E aí é só você pegar e multiplicar por 100. Porque as alternativas todas estão em forma de porcentagem. Posso contar zero um zero? Aí vai ficar 230 dividido por 4. Quanto é 230 dividido por 4? Me ajuda. 23 por 4 dá 5. 20 para 23 sobra 3. Baixa o zero. Dá 7. 28 para 32. Não tem mais nada, baixa o zero, coloca vírgula. 5 vezes 4, 20 para 20, nada. Então dá o quê? 57,5% de chance de eu escolher uma mulher. Resposta, letra E. Eu não disse que a gente ia começar a fazer questões mais bem elaboradas, porque não é só aquela base é para conhecer. Cai aquilo? Claro, pode cair. Tem banco que cobra. Mas a tendência é você fazer o máximo de questão possível para entender que probabilidade é prática. Mais do que os outros, porque é tudo contextualizado, gente. São questões aí que você precisa estar toda hora decifrando, entendendo, compreendendo,
o histórico da questão para poder ir para o cálculo matemático. E ó, todas as que eu fiz aí, nenhuma é parecida com a outra. São raciocínios diferentes. Show de bola? Belezinha? Agora vamos voltar aqui para nossa partezinha de conversa. E vamos agora mudar um pouquinho o disco e falar sobre o princípio de contagem. Quem vai fazer aí o concurso da EBSERH de Rondônia, esses dois assuntos que eu estou dando hoje para você, cai lá. Tá? Princípio de contagem. Cuidado para não confundir, porque tem concurseiro que ainda confunde. Confunde princípio de contagem com probabilidade. Na probabilidade, eu vou calcular a chance de alguma coisa ocorrer. O princípio de contagem, eu vou calcular de quantas maneiras algo pode ocorrer. Fica ligado nessa situação aqui, ó. De quantas maneiras possíveis e diferentes um evento pode acontecer, ocorrer. A pergunta que vai aparecer para vocês, um problema é essa. De quantas maneiras possíveis um evento pode ocorrer? Por exemplo, imagine eu colocando aqui nesta sala que eu estou, quatro cadeiras e quatro pessoas na frente dela. E eu perguntasse para vocês de quantas maneiras possíveis quatro pessoas podem sentar em quatro cadeiras. Vamos ver, vamos começar a mandar o povo sentar e vamos anotar de quantas maneiras possíveis isso pode ocorrer. Isso é chamado de contagem, eu vou contando, por isso que é princípio de contagem ou análise combinatória, você vai combinando as situações. Quer ver outro exemplo? Quantas placas de carro eu posso montar? Quantas placas de carro eu posso montar? Diferentes. Ou então, se eu perguntar para vocês, quantos jogos de Mega Sena eu posso fazer? Quantos jogos eu posso fazer? Eu estou com uma cartelinha aqui na minha frente, tem 60 números. E eu quero saber quantos jogos diferentes eu posso fazer? Quantos números de celulares eu posso montar? Preste atenção que a pergunta muda. Eu não estou querendo que você calcule a probabilidade. Eu quero saber de quantas maneiras pode acontecer alguma coisa. Então, se eu colocasse bem aqui, ó, cadeira 1, cadeira 2, cadeira 3. E botasse bem aqui o João, a Bruna e o Caio. De quantas maneiras possíveis essas três criaturinhas podem sentar nessas três cadeiras? Aí tu pode fazer isso aqui no braço, ó, até contando. Por exemplo, vou botar aqui cadeira 1, cadeira 2 e cadeira 3. Eu posso, por exemplo, botar o João aqui, a Bruna e o Caio. Aqui é uma forma de sentar eles. Mas eu posso botar o João aqui, o Caio e a Bruna. Mas a Bruna pode ser a primeira a sentar na cadeira 1, o João e o Caio. Ou então a Bruna, o Caio e o João. Ou eu posso começar com o Caio. Caio, Bruna e João. Caio, João e Bruna. Olha aí, turma, que coisa linda. De quantas maneiras eu posso sentar eles aí? Seis maneiras. Um, dois, três, quatro, cinco, seis.
De seis maneiras possíveis eu posso sentar eles. Eu consegui fazer isso, gente, é só analisando. Mas se esse conjunto fosse maior, fosse seis cadeiras, ia ficar mais difícil fazer isso no braço. E aí onde entra a matemática para te ajudar? Você vai usar o chamado princípio multiplicativo. Você vai pegar as possibilidades e vai multiplicar. Ó, no exemplo dos meninos aqui, são três lugares. Quando você for posicionar eles nas cadeiras, por exemplo, na primeira cadeira, existem três possibilidades. Na primeira cadeira, pode sentar o João, pode sentar o Bruno ou pode sentar o Caio. Três chances. Na segunda cadeira, só tem duas chances, porque eu já coloquei uma aqui, ó. E na terceira cadeira, uma possibilidade. Aí o que você faz? Multiplica. 3 vezes 2, 6. 6 vezes 1, 6. Então, tem o quê? Seis maneiras possíveis, certo? De sentar eles. Consegui fazer no cálculo bem rápido. Ah, então, no princípio de contagem, a ideia é procure as chances, as possibilidades. E vai decrescendo ou mantendo o mesmo valor, dependendo da situação, mas por fim, multiplica essa chance. Quer ver outro exemplo? Preste atenção. No exemplo 2, eu colocar bem aqui uma casa lotérica. Loteria. Tá? Aí a casa lotérica aí. E aí, turma, aqui eu vou botar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Fazer uma fila. Com sete pessoas nessa fila. E aí, o funcionário da loteria é quem vai organizar essa fila de manhã. Só que olha a condição: tem sete pessoas para serem colocadas na fila. Só que entre essas sete pessoas, quatro delas são idosos e três são pessoas normais, não são idosos. Tem quatro idosos, três não idosos. Vou colocar assim: três não idosos. Os idosos, certo? Eles têm prioridade, eles devem ficar no início da fila. Então, os idosos tem prioridade. Aí eu quero saber de vocês de quantas maneiras possíveis, de quantas maneiras possíveis, né, posso organizar a fila. E aí você tem uma situação para poder calcular, porque é um princípio de contagem. Quantas filas eu posso montar? Mas olha a condição para montar a fila. Os idosos têm que estar na frente. Aí você faz, ó, aqui tem que ficar os idosos, os velhinhos. Aí você foca nos velhinhos. Tem quantos velhinhos? Tem quatro idosos. Então, quando você tem os quatro idosos na tua frente, pode colocar o primeiro idoso aqui, tu tem quatro chances. Tu não tem quatro chances. Tu pode colocar qualquer um deles no primeiro lugar da fila. O segundo idoso, três chances. Porque eu já coloquei um, né? Então, o segundo idoso, não, segundo lugar, desculpa. Deixa eu voltar aqui o pensamento. Aqui, ó, quatro possibilidades. São quatro idosos. Aí eu peguei um e coloquei lá na frente. No segundo lugar da fila, três idosos. Botei outro. No terceiro lugar da fila, dois idosos. Só falta um idoso que vai ocupar o quarto lugar. Show de bola? Só que eu preciso organizar os demais. Os outros aqui, ó. Esses outros que sobraram são três. E eu faço o mesmo critério. Tem três pessoas.
Três possibilidades, duas possibilidades, uma possibilidade. Multiplique tudo isso aqui, corra para o abraço, vai ser feliz. Você multiplica, que é princípio multiplicativo. 4 vezes 3, vezes 2, vezes 1, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Que dá 12, 24, vezes 6, 144. Existem 144 maneiras possíveis de se organizar essa fila. Beleza? Está dando para perceber a variedade de questões em apenas dois exemplos? A primeira que eu coloquei não tem nada a ver com a segunda, porque são contextos diferentes. O desfecho é parecido, mas eu preciso interpretar a questão. Quer ver outro exemplo? Vamos lá. Placas de carro. Já viram isso? Placas de carro. E tu lembra que na placa de carro, eu estou falando ainda das placas convencionais. Eu não estou mexendo com a placa Mercosul ainda. Mas as placas convencionais, as placas de carro, tem uma particularidade com elas, ó. As placas de carro, elas são formadas por três letras. Três letrinhas seguidas de quatro algarismos. Quando você vai olhar as letras, você lembra do alfabeto. O alfabeto oficial, certo? Ele tem 26 letras. E os nossos algarismos são 10. Porque o nosso sistema é decimal, é 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas preste atenção, olha a pergunta que eu vou fazer para vocês. Quantas placas de carro eu posso montar? Olha só a pergunta. Sendo que as letras devem ser todas vogais. Só isso. Quantas placas de carro eu posso montar, considerando que nas letras só tenho vogais? E aí, como é que eu vou fazer essa arrumação? São quantas vogais no alfabeto? Só são cinco vogais: A, E, I, O e U. Se são cinco vogais, são cinco chances que eu tenho. Então, quando eu for colocar uma letra bem aqui, ó, nessa posição, tem que ser vogal. Cinco possibilidades. Aqui, cinco possibilidades. Aqui, cinco possibilidades. Aí você vai me perguntar assim: Fernando, não é 5, 4, 3, não? Cuidado. Se ele colocar que são vogais, passa a ideia de que eu posso repeti-las. Agora, se ele botar vogais diferentes, aí eu tenho que decrescer. 5, 4, 3. Porque as vogais são diferentes, não posso repeti-las. Se ele botasse vogais diferentes, vogais distintas, aí você decresce. 5, 4, 3. Mas se ele botar só vogais, eu posso repetir sem medo de ser feliz. Entre os algarismos, não esquece, ele não vai dizer isso na questão. Mas entre os algarismos, eu tenho 10 algarismos no nosso sistema, que é o 0, o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8 e o 9. Eu tenho 10 algarismos. Então, simbora, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 algarismos. 10 algarismos, 10 algarismos, 10 algarismos. Aqui o raciocínio é o mesmo das letras. Não é 10, 9, 8, 7, não. Só se ele tivesse dito assim, algarismos diferentes. Como ele não disse, eu faço 10, 10, 10, 10. E agora o que é que eu faço? Para encontrar a quantidade de placas, multiplico. 5 vezes 5, 25. Vezes 5, 125. Ó,
Um, dois, três, quatro. Um milhão 250 mil placas eu posso montar só nessa condição aí que eu dei para vocês. Beleza? Então nós estamos trabalhando com o quê, pessoal? Com o princípio de contagem. Eu expliquei em três exemplos, são três situações diferentes. Eu necessito, eu preciso praticar esse assunto, tá? Então, alguma pergunta? Então, vamos lá. Vamos agora ver. Vamos agora ver questões. Questões e questões. Bora trabalhar? Bora entender isso aqui melhor? Como é que as bancas de concurso vão me cobrar? Tá, só lembrando aí, né? Hoje, edital saindo aí de concurso da saúde. Ah, o microfone. Pronto. Edital da saúde saindo. Muita coisa boa para 2022. Hoje, só hoje, três notícias. Concurso TJ Piauí, 100 vagas, edital em março. Entrevista do presidente do tribunal. Estão especulando que vai ter vaga na área de saúde. Parece que para enfermeiro. Quem é enfermeiro aí e assistente social também vai ter para o TJ. Outra. O prefeito de União, bem aqui, União, Piauí, Teresina, perto aqui, Teresina, assinou contrato com a Universidade Federal, concurso em União, edital já para a próxima semana. Hoje foi lançado o edital EBSER, Amapá. Há 3 dias atrás foi assinado o contrato com a prefeitura de Beneditinos, concurso lá também, Copeles. O bom é que essas prefeituras estão assinando contratos com a Universidade Federal. A Copes é uma banca conceituada. Aí a galera fica até mais assim, com vontade de fazer o concurso. Por quê? Porque é uma banca de respeito, né? Não vou nem dizer o nome, né? Mas aquelas lá que eram, que foram fechadas aí, investigadas pela polícia. Então, tem credibilidade a banca, você tem uma confiança maior de fazer a prova. Tá? Então, vamos embora. Utilizando apenas os algarismos 2, 3, 4, 5 e 7. Tá aí. 2, 3, 4, 5 e 7. Os algarismos 2, 3, 4, 5 e 7. Até colocar eles aqui. 2, 4, 5, 2. Esqueci o 3, né, gente? 2, 3, 4, 5. Não tem 6, não. Já que eu tô com 6 na minha cabeça. Com 7. Tá aqui. Um aluno pode escrever no máximo N números distintos. Números distintos. Com dois algarismos. O número tem primeiro e segundo algarismos. Está aí. E aí, aquilo que eu disse para vocês, ó, os algarismos são diferentes. Quantos números eu posso escrever? Aí você tem bem aqui as possibilidades, ó. Para montar esse número de dois algarismos, eu vou usar o 2, o 3, o 4, o 5 e o 7. Então vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5. Cinco possibilidades. Esse 5 não é esse 5 aqui, não, tá? 5 é o total de algarismos que eu tenho disponível para montar esse número. E como ele disse que os caras têm que ser diferentes. Aqui eu não tenho mais cinco possibilidades. Eu tenho quantas? Quatro possibilidades. Porque os algarismos têm que ser distintos. E é só multiplicar. Então eu posso montar o quê, gente? 20 números com dois algarismos diferentes. Show?
Vamos embora. Dois. Uma cooperativa de leite. Deixa eu mudar aqui só a fonte, meus amores. Uma cooperativa de leite de Alagoas identifica cada caixa de leite do tipo integral, com a sequência de três letras seguidas por três algarismos. Vou botar aqui: caixa de leite integral. Cada caixa ele vai identificar. Como é que ele identifica essa caixa? Com um código. E essa sequência, esse código, tem três letras, seguida de quantos algarismos? Três algarismos. Tá aí. Caixa de leite integral. Três letras, seguidas por três algarismos. E caixa de leite desnatado. Vamos lá. Com uma sequência de três letras, mas seguidas por quatro algarismos. As caixas de leite integral é uma sequência de três letras e três algarismos. A de desnatado, três letras e quatro algarismos. As caixas de leite são identificadas pelas letras C, L e A. As únicas letras que nós utilizamos nessas caixas de leite são as letras C, L e A. E os algarismos que ele usa, tá aí: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sendo assim, sabemos que as caixas são identificadas sem a repetição de letras, eu não posso repetir as letras e nem os algarismos. E ela nunca é repetida. Quantas caixas de leite eu posso identificar com esse sistema? Então, vamos lá, gente, devagarinho. Bora ver o leite integral. Aqui são letras. Eu tenho quantas letras para usar? Uma, duas, três. Aqui tem três possibilidades. Aqui duas possibilidades. Aqui uma. Fernando, por que que é 3, 2, 1? Porque ele deixou bem claro na questão que as letras não podem repetir, ó. É sem a repetição delas. Se pudesse repetir, seria 3, 3, 3. E na parte dos algarismos, aqui, ó. Eu tenho quantos algarismos disponíveis? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Aqui eu tenho 8 possibilidades. Aqui eu tenho 7 possibilidades. E aqui eu tenho 6. E aí eu faço o quê? Multipliquei. Meus amores, pega aí, desce o braço, usa uma maquinazinha no celular, multiplica tudo isso aí para mim. 3 vezes 2, vezes 1, vezes 8, vezes 7, vezes 6. Se você multiplicar isso aí, dá 2.016. Pode multiplicar aí. Então, eu posso fazer o quê? 2.016, né, embalagens, caixas de leite integral. E vou usar o mesmo raciocínio com desnatado, ó. Também é 3. 3, 2 e 1. Aqui são os algarismos. Só que no desnatado são 4. Então, 8, 7, 6 e 5. Ó, preste atenção aqui. 3, 2, 1, 8, 7, 6. Até aqui, ó. Até aqui, ó. Do 3 até o 6, eu já sei que a resposta é 2016. Que é o mesmo cálculo de cima. Basta só multiplicar por 5. A gente vai achar 10.080. Então, eu posso o quê? Fazer 10.080 caixas de leite desnatado. Qual o total de caixas? Ó, o concurseiro que faz uma questão dessa, 2016, tá aqui, ó, 2016 na alternativa. 10.080, tá aqui, ó, 10.080 na alternativa. Aí aqui é o total.
O total é somado. Soma 2016, 10.080. Se tu somar, vai dar quanto? 12.096. Então, tu marca a letra quem? Letra E. 12.096 caixas, que é o total que eu posso montar. Of course. Show de bola. Só fazer um print dessa questão que eu achava tão linda que eu me emocionei. Beleza. Alguma dúvida, gente? Alguma pergunta? Me dá um feedback aí. Tá tudo ok? Show? Terceira questão. Terceira. No Brasil, atualmente as placas de veículos possuem três letras e quatro algarismos. Três letras e quatro algarismos. Sabendo que as letras e os algarismos podem ser repetidos, ele deixou bem claro, podem ser repetidos, quantas placas com os dígitos das unidades sendo um número par e usando apenas as vogais nós podemos montar? Cara, ele dá um monte de condição para tu montar essa placa. Cuidado com isso. Isso aqui nós chamamos de restrição. São umas condições. Quanto mais condições ele te impor, menor a quantidade de placas que tu pode montar. Aí fica mais difícil. Então, ó, ele disse que o dígito das unidades, esse cara bem aqui, que ocupa as unidades, esse cara bem aqui tem que ser par. Quem são os nossos algarismos? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Tá aqui os nossos algarismos. Quem são os pares aí? 0, 2, 4, 6 e 8. Tem quantos pares? 5. Então aqui tem o quê? 5 possibilidades. Por que que aqui é 5 mesmo? Porque ele diz que aqui não pode ser qualquer algarismo. Tem que ser o quê? Um par. Nessa posição aqui, que é o das unidades, tem que ser par. Só tem cinco pares. Agora aqui não, aqui pode botar qualquer um deles. 10, 10, 10. Porque ele deixou bem claro que pode repetir, ó, pode ser repetido. Então nos outros espaços eu posso botar 10, 10 e 10. Show de bola? E entre as letras? Ele deixou claro que as letras têm que ser o quê? Vogais. Só são quantas vogais? 5. 5, 5. Fernando, por que que não é 5, 4, 3? Porque ele disse que pode repetir, gente. Se pode repetir, eu não vou decrescer a chance. 5, 5, 5. E aí você corre para o abraço. Bora ser feliz comigo, ó. Multiplica esse negócio. 5 vezes 5, 25. Vezes 5, 125. Vezes esse 5 aqui, 625. Quantos zerinhos? Bota 3 zerinhos aqui. Então, posso montar 625 mil placas sobre essas condições que me foram impostas. Tu vai aqui correr para o abraço, ser feliz e marcar a letra B de bola.
Show? Bora se embora. Bora ser feliz. Beleza. Quarta questão. Uma escola resolveu confeccionar uma bandeira. Bora ver o que é que eu tenho aqui de informação. A escola resolveu confeccionar uma bandeira formada por três faixas horizontais e uma delas é inclinada. Aliás, é vertical. Está aqui o desenho. Três faixas horizontais e uma em pezinho, como mostra a figura a seguir. A escola consultou os alunos a respeito das cores a serem usadas na bandeira e foram indicadas cinco cores. Cinco cores foram indicadas. De quantos modos a referida bandeira pode ser pintada? Sendo que as faixas adjacentes devem ter cores diferentes. Meus amores, anota aí. Quando ele falar adjacentes, significa vizinhas, né? Faixas vizinhas, que fazem o quê? É, fronteira. Por exemplo, essa faixa bem aqui, ó, ela é vizinha dessa bem aqui. Elas são adjacentes. E a questão deixou bem clara que as faixas vizinhas devem ter cores diferentes. Se bem que for verde, aqui não pode ser verde. Certo? Isso vale para a bandeira toda. E ele quer saber de quantas maneiras possíveis eu posso pintar essa bandeira. Eu vou fazer essa questão criando para mim, para vocês, para nós, as cores. Bora criar. Como eu estou com a mesa digitalizadora, eu tenho aqui a opção de botar os pincéis. Então, eu vou botar bem aqui cinco cores. Vamos lá. Cor vermelha. Certo? Cor preta. Cor azul. Cor amarela e cor verde. Bora inventar cinco cores de tinta aqui, para poder ver se a gente consegue fazer a questão de uma maneira mais fácil. Eu preciso escolher uma faixa para começar. Eu vou pegar a faixa vertical, porque a faixa vertical é a única faixa que faz vizinhança com todas as outras. É ou não é? Ela é vizinha das três horizontais. Então, começo por ela. Quantas opções de tinta eu tenho para pintar essa faixa? Cinco. Eu posso pintar de vermelha, preta, azul, amarelo ou verde. Concorda comigo? Então, aqui eu tenho cinco possibilidades. Vamos imaginar que eu escolha a cor vermelha aqui, ó. Então, eu tenho cinco chances. Eu escolhi a vermelha. Beleza? Bem, depois disso, eu vou pintar essa faixa agora. Essa. Essa faixa pode ser pintada de vermelha? Não. Então, eu tenho quantas possibilidades, quantas escolhas possíveis? Quatro. Preta, azul, amarelo ou verde. Então, aqui eu tenho quatro chances. Vamos imaginar que eu escolha aí a faixa verde. Bota aí verde. Eu já escolhi a vermelha. E já escolhi a verde. Eu vou aqui para essa outra faixa. Essa faixa aqui que tem a palavra escola, ela pode ser pintada de vermelha? Não. Pode ser pintada de verde? Também não. Porque ela faz vizinhança com essas duas faixas. Então, eu só posso escolher para ela a cor azul, a amarela ou a verde. Então, eu tenho o quê? Três possibilidades para pintar ela. Vamos imaginar que eu escolha a cor amarela. Então, vou pintar aqui de amarela.
Então, já usei a vermelha, eu já usei a verde e eu já usei a amarela. Aí falta a última faixa. Quantas chances eu tenho para pintar essa última faixa? Se você tiver preguiça de pensar, você vai dizer assim: ah, só tem duas, Fernando. Só tem duas. Eu posso pintar de quê? De azul ou eu posso pintar de preto. Foi as únicas cores que eu não escolhi. Mas se você botar um 2 aqui, ó, e multiplicar, você vai encontrar 60, 120. E tem essa resposta. Só que ela está errada. Porque essa última faixa aqui, eu não tenho só duas possibilidades, eu tenho três. Como assim? Eu não, eu posso usar aqui a preta. Eu posso usar essa faixa azul. Mas eu posso usar nela aquela verde lá, gente, ó. Porque a faixa verde não faz vizinhança com ela. Então eu posso voltar a usar a verde se eu quiser. Então eu tenho três possibilidades. Então multiplica. E aí você vai encontrar 180. E aí tu corre para o abraço e vai ser feliz. E marca a letra C. Beleza? Show de bola? Feedbackzinho, tá bom? Tá marrom. Beleza. Quinta questão. Ah, é a última já. Uma urna contém 15 bolas verdes, numeradas de 1 a 15. Imagina na tua cabeça aí, na tua frente, estou olhando para cá, tem uma urna e dentro dela tem 15 bolas, todas verdes. Só que são bolas numeradas de 1 a 15. E 12 bolas azuis, numeradas de 1 a 12. Então, se você imaginar aqui dentro, 15 bolas verdes, 12 bolas azuis. Tu contabiliza ao todo 27 bolas. Show de bola? O que foi que aconteceu? Extrai-se, extrair é retirar. Retira-se ao acaso uma bola. Então, tirei a primeira bola. E em seguida, cuidado com a leitura, meus amigos. Com reposição da primeira, extrai-se uma segunda bola. Se você não ficar ligado nessa palavra aqui, nessa expressão com reposição, você vai perder a questão. Eu meti minha mão, tirei a primeira bola, certo? Verifiquei a cor da bola, o número da bola. Aí eu fiz a reposição dela, voltei ela para a urna. Ela continuou com 27 bolas. Aí eu vou e faço a segunda ação. Meto a mão e retiro a segunda bola. A pergunta é: quantos são os pares de bolas extraídos em que a segunda bola é verde? A segunda bola tem que ser verde. É a condição para você fazer a questão. Ele não me fala nada da primeira. A primeira pode ser qualquer uma das cores. Mas a segunda tem que ser verde. Meus amiguinhos, quantas bolas verdes tem aqui dentro? 15. Se a segunda é verde, eu tenho 15 possibilidades. Eu posso tirar qualquer uma dessas 15 bolas aqui. Porque são bolas verdes, mas são numeradas. Então, quando eu meter minha mão, a chance da segunda bola ser verde, a quantidade de chances é 15.
que tem 15 bolas. Agora, a primeira, não disse nada sobre a primeira. A primeira pode ser qualquer uma delas aqui, ó. Então, pode ser qualquer uma das 27 possibilidades. E aí é só multiplicar, correr para o braço e ser feliz. Quanto é 27 multiplicado por 15? 5 vezes 7, 35, vão 3. 10. 10 com 3 dá 13. 7 e 2. 10 a 1. Então eu posso formar 405 pares diferentes. Resposta: letra D de dado. Show de bola? Belezinha, tranquilidade total.